leva um comprimido, não, você bebe um pacote, um brinde, hein? Oh, meu Deus. É, eu sou ruim mesmo pra beber. Tem que ter um trem na boca lá, qualquer coisa. Nem que seja uma bolacha, que você moia ela assim, mastigando. Aí tuxa o comprimido lá e engole. Fim de conta que você não bebeu, não. Compadre, tinga, aqui não tem, não tem, não. Eu vi batata de pulga lá no. Ô, como é parecida, só falando na dificuldade aí de beber um comprimido, né? E tuxa alguma coisa atrás, uma bolacha, bolacha, uma bolacha pra empurrar aí. Sabe o coração do Pedrosa? O coração do Pedrosa é igual um coração de uma criança. Tem mais idade não, Pedrosa não. Seu Antônio, com aquela ignorância toda, querendo fazer a velha beber o comprimido à força, Pedrosa foi deu conselho, só falou da bolacha e eu lembrei. Pedrosa querendo ajudar Dona Jardim no coração de um anjo. Ô, Pedrosa, coração dele desmancha. Eu falando com ela, Dona Jardim, tô vendo a senhora passando esse sufoco aí. Põe o comprimido dentro de um pão de sal, Dona Zartina. Põe dentro de um pão de sal, só engole o pão de sal. Só engole o pão de sal, já nem viu o comprimido. Ela passou a fazer isso. Tava comendo, engolindo um pão de sal para beber ele. Punha no meio dele. Enfiava o dedo, fazia um oco. Punha o comprimido, depositava ele lá e ficava igual um ovo dentro do ninho de galinha. Aí ele engolia ele inteiro. Não via nada não, né? Só falou e lembrei do Pedrosa. Ah, então amanhã eu vou comprar uns R$ 15 de pão, né? Cada pão um comprimido. Colesterol vai para 500. Vai subir, meu Deus do céu. Deixa eu com a bolacha. A bolachinha, sou.